Meu irmão, na moral, esses dias estava lá, de boaça, pensei, porra, fudeu. Deu nada pra comer em casa, cheio da larica, acabei de fumar um bagulho, porra, foda. E aí, me veio a ideia, por que não comer terra? Porra, meu irmão, coloquei a terra na moral, na panela, esquentei em 100 graus. Meu irmão, joguei uma água, tasquei um leite e falei, agora vai. Meu irmão, mandei pra dentro a água com leite e com terra. Irmão, a brisa que bateu a milhão, parceiro. Moleque, como é aquele bagulho? Parecia um petit gâteau, parceiro.